old hotel. That's very beautiful. Paca, papagaio. Hello. Hello. This is so nice. Imagine you go in the lobby. That's right there. For some reason, they always recommend you not fully charge it. Oh, okay. I think it's more efficient if there's room to. Hello, meu amor! Chegamos em Arizona. Vamos em Scottsdale passar o Natal com um amigo, irmão nosso e a família dele. É a primeira viagem dela, a gente tá vendo como ela reage. Sim, tem muitos passeios de balão por aqui, gente. Not many modern looking homes. Most of them are wood and shutters. Hey, what's happening? Hello. Hello, Rory. Vamos jantar no resort, num restaurante super gostoso, super classudo, que a esposa do nosso amigo pagou para todo mundo como presente de Natal. Gente, isso que era metade. A gente pediu para dividir o prato. Olha, olha a porção. Feliz Natal, meu povo! Como vocês estão? Hoje é dia 25. Então, ontem nós saímos de Los Angeles e paramos aqui em Arizona, na casa dos nossos amigos. E conhecemos novas pessoas da China e do Japão. É, estamos em 9 pessoas aqui, um Natal maravilhoso, delicioso. Vai ser um vlogzinho, curte aí. Vou mostrar as partes mais legais, as coisas mais interessantes que eu vi, passei pra vocês, tá bom? Vou compartilhar com isso com vocês. Beijo enorme e um ótimo ano novo. 2023 vai ser fantástico, gente. É novo no canal. Se inscreve para 2023. A gente tá ali, ó, passeando bastante. E curte o que eu já passei. Você passeia junto virtualmente, tá bom? Compartilha, comenta. Vamos lá.
um Natal cheio de paz, amor, esperança. E que a gente tem que ter um pouquinho de Natal todos os dias das nossas vidas. Curte aí nossos passeios. A Arizona tem muita coisa de Velho Oeste, então você vai se enjoar. Essa partezinha fica numa comunidade, numa cidadezinha chamada Carefree. Ela fica bem pertinho de Carefree. E aí tem lojas, coisa e tal, mas dá para fazer várias fotos muito legais e instagramáveis, não é verdade? This place that you can buy stones, wow. And they just leave them out front because they're so heavy. You can't see them. But you gotta see these stones. Comenta aí se tá gostando. Já deixou teu likezinho? Vamos lá. Ao lado tem uma loja onde se vende pedras. Olha o que o cara faz com as pedras, gente. Fantástico. Você não vai perder a parte 2, né? A parte 2 a gente foi no Museu de Música e Instrumento, que é um dos melhores do mundo, gente. Você não vai perder essa parte, vai? Vamos lá. Segue aí o vídeo. São 3 partes de vlog. Vambora.